Olá pessoal da loja Fiat Uni, estamos aqui hoje para apresentar a vocês, mostrar a vocês a diferença nas lâmpadas super brancas no modelo H1 e no modelo H3. Como vocês já estão vendo aqui na minha bancada, modelo H1 aqui na minha mão direita, modelo H3 aqui na minha mão esquerda, tá? Eu vou apresentar primeiramente fisicamente, tá? A diferença de uma para a outra. Observem, a H1 tem apenas um pino, tá? Apenas um pino, que é isso aqui, e a H3 não tem pino nenhum. O pino dela é justamente através de um cabo, né? Como vocês estão vendo aqui, tá? Então, fisicamente, essa é a diferença. Basicamente, elas têm aí a mesma espessura aqui, ó, do encaixe, tá? Ela é a H1, ela é bem mais comprida, como vocês estão vendo, ó, bem mais comprida, tá? A H3, ela é bem pequenininha. E vamos lá. Elas duas, basicamente, elas são utilizadas nos faróis de milha, tá? Dificilmente você vai ver uma lâmpada H3 no farol alto ou no farol baixo, tá? Já a H1, tá, que é muito usada no farol de milha, a partir de ano 2007, 2006, algumas montadoras começaram a colocar também essa lâmpada aqui no farol alto, tá? Não é porque ela é pequenininha que ela não vai dar uma luz boa, pelo contrário, ela dá um foco de luz muito forte. Então, algumas montadoras, como a Chevrolet, a Fiat, até a Volks, né, no Gol G6, o geração 6 do Gol, está usando o H1 no farol alto, tá? Vamos lá, essa H1, que é usado no farol de milha ou no farol alto, depende do seu carro, ela tem esse pino aqui, tá? E que tem automaticamente um conector que vai pegar aqui, tá? Que é o positivo, que liga lá no seu sistema, quando jogado no seu sistema, entra o positivo da bateria aqui. E o terra é na própria carcaça dela aqui, ó. Essa própria carcaça de ferro aqui, de metal, é que faz o aterramento. Então, aqui seria o positivo e aqui na carcaça o negativo, tá? Quando você fizer a instalação dela lá, ela já vai se encaixar perfeitamente com o conector aqui e essa parte aqui já vai pegar na própria chassi do carro que vai aterrar aí a lâmpada H1. A H3, ela não tem pino nenhum, tá? Porém, tem esse cabo aqui, que seria o positivo, tá? Seria o positivo da bateria que vai encaixar aqui. E da mesma forma como a H1, o aterramento é feito na carcaça dela. A carcaça dela é que faz o aterramento, tá? Então, elas têm basicamente a mesma função, porém os encaixes são diferentes, tá? Elas servem para o milha, no caso, a H3, eu nunca vi H3, pode ser que tenha algum modelo de carro que use H3 no farol alto ou no farol baixo, mas é muito raro, você vai ver na maioria das vezes H3 no farol de milha, tá? Você vai ver aí o Gol, geração 3, geração 2, geração 4, você vai ver essa lâmpada H1, tá? No Vectra, no Astra, no CD, ano 2000, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, usam esse modelo no farol de milha, tá? Já a H1, como eu falei, os carros mais antigos usam no farol de milha também, alguns modelos como a Fiat, por exemplo, a Fiat Palio, o farol de milha usa H1, o Siena usa H1, por exemplo, o Renault também, a maioria dos carros Renault usa H1 no farol de milha. Mas alguns carros novos, tá, estão usando H1 no farol alto. O Gol geração 6, o Vectra novo, o Astra novo, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, tudo estão usando H1 no farol alto. Tá? O Corsa está usando H1 no farol alto, então a diferença é mesmo fisicamente, como vocês estão vendo, tá? Mas a funcionalidade é basicamente idêntica uma da outra, aí, dependendo da montadora, tá bom? Fica aí essa dica, você que quer colocar aí uma lâmpada super branca, você pode acessar o site da loja Fiat Uni, tá? Aí embaixo no comentário dos vídeos, na descrição do vídeo, tem um linkzinho apontando para a nossa loja, você pode acessar e lá ver a forma de pagamento, forma de entrega, vai ser um prazer. Valeu, querido. Obrigado.